Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da Vitória, senta a luz da esperança aqui na cidade de Camaçari. 10 horas e 11 horas e 40 minutos, hoje dia 5, sexta-feira, outubro 2018. Há 2 dias da festa da democracia brasileira, eleições para poder legislativo, executivo, caso governador executivo, aí presidencial, e também senador da república. Aqui na cidade fundada pelo desembargador Tomás Garcês, Paranha e Montenegro, na sua saga de trazer Tibira e da Bande, né? Que equivale a município hoje, abril, no passado, os três poderes constituídos para que o Arraial de Camaçari consiga, na sua saga, capitaneado pelo desembargador Tomás Garcês, Paranha e Montenegro, primeiro, que morreu em 2014, professor de Direito da Faculdade de São Paulo, formado em bacharel em Direito em Recife, né? Foi. Promotor de justiça, né? Também de várias comarcas da Bahia, professor Leite da Faculdade de Direito, político, né? Participou da Constituinte, foi um dos 42 deputados estaduais da primeira Constituição Baiana, da Era Boliviana, 1891-92, foi aprovada no dia 7 de julho de 1892. Também está lá o seu primo, é o trisavô de Chico, tinha maravilha. O médico político Antônio Teixeira Martins foi o primeiro período, mas já em 1890. Depois foi eleito via votação uns 42 deputados constituintes da TV, também do setor de Nemo e outros que presidenciou na Constituição Baiana, da época na primeira. Um pouquinho de história da Camaçari da modernidade do século XIX, agregado à parte da tecnologia, com a sua política que tinha maravilha. Também vários descendentes da família Montenegro, foram prefeito, né? Primeira década da era republicana, recentemente já virou Montenegro, né? Foi ele também vice-prefeito da Badia, Teodoro Tudi, 1889 a 1892, né? Quando ele modernizou o início da modernização da Camaçari atual na modernidade do século XX. Que a Maria Jorge Amado, mais intensiva, né? Não ensaio. Quem entra para Camaçari, quem sai, no sentido aqui a Avenida Cotona, né? Está os três poderes construídos, poder executivo, legislativo e judiciário. E aqui, no sentido lá para o litoral, né? Da escola de Camaçari, via Parafuso, sentido também para o norte, pegando lá, Parafuso, indo lá para a Bela, no Rio de Janeiro, pode também fazer a participação do canal do Sábado, indo para a região de Santana, que é o 34. Portanto, muitas opções da mobilidade rodoviária aqui na cidade de Camaçari. Aqui o poder judiciário, né? Vocês foi inaugurado, né? Em fevereiro desse 2018, foi inaugurado, construído a partir de 2017, uma obra importante. Agora sim, o poder judiciário tem seu espaço mais amplo, né? Com todos os seus edifícios, né? Para a agilidade da máquina judiciária aqui na cidade de Camaçari. Tem também o poder exercício, uma Câmara, onde tudo nasce ali com as leis, né? Também tem seu espaço, a sua área privativa, e também o poder executivo, onde está o prefeito, né, seu secretariado, que toca a máquina administrativa harmonicamente, né, unidos e independentes. Aqui o Hotel Campusim, também uma referência aqui na cidade de Camaçari, aqui, ó. Aqui, imagina aqui, no início da Avenida Jorge Amado. Aqui pertinho aqui do poder judiciário. E vamos subindo aqui, canteiro de obras, está ainda em execução, que deve ter muitas gramas, iluminação. Vai ficar linda aqui a avenida Jorge Amado, que vai ser uma das medidas, uma das mais lindas aqui da região metropolitana e também no estado da Bahia, com certeza. Então, a envergadura, a utilidade, a mobilidade, né? E a sua posição estrategicamente, ligando aqui, centro da cidade de Camaçari, para os quatro campos da Bahia. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer taxa de mortalidade esportiva. Se viva a vida, corre no dia. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da Vitória. Acenda a luz da esperança. Documentário especial aqui, voluntário. Chiquitinha Maravilha, documentando o que é de crescimento na cidade de Camaçari. Futebol, esporte, história, cozinha.
todo no blog da Chiquitinha Maravilha, com mais de 1.187.000 acessos, mais de 185.000 na Alemanha, mais de 140 nos Estados Unidos, 50.000 na Rússia, China, Itália, Portugal, Noruega, França, um leque espetacular com mais de 100 países necessários a acesso do blog da Chiquitinha Maravilha, com mais de 500.000 acessos internacionais, mais de 627 nacionais. Eu parto da cidade de Camaça ali, no início da Avenida Jorge Amado. Beleza, bem estratégica, melhor localizada, que vai sentido lá na Via Parafuso. Né? Achei aqui uma vista dupla, né? Bom encontro à mão. Coração aqui da mobilidade de Camaça ali para o segmento da região das praias, né? Cascadeira, Litoral Norte. Pega a Parafuso, vai passar o Alô diretamente lá. Passando por Simões Filho, Cia, estado do aeroporto. Então, muito bem localizado aqui esse acesso. Foi iniciado nos governos de José Eduardo Cruz, né, na época. Em 1825 do governo, 1997 até 2000. Aqui já é o centro administrativo, né? Poder Judiciário aqui, ó. Poder Legislativo logo aqui, depois do Poder Judiciário, seguindo essa rua ali. Poder Legislativo e também aqui o Poder Executivo. Antes do Poder Judiciário era aquele espelho, mas foi feita a permuta. A prefeitura entrou com as terras lá. Então, os terrenos lá. E os terrenos então, seriam os pés antigos. Né? Fora o prefeito Mariane, os anexos, vai ser entregado ao prefeito de serviço do Poder Executivo. E já na vida com todo, que liga aí com a Jorge Amado. Coração da cidade. De Camaçari, na Montec Live do século XXI.